posicione-se a digitar no leitor, observando se a presença, foi cumprida. É, então, eu vou suspender até... Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Não pode suspender por... Então, eu estarei suspendendo por algum tempo, até que, por um prazo indeterminado, para que possamos aqui receber emenda a essa, por um tempo indeterminado. Matéria constante na pauta, e receber e votar proposições desta comissão. Para a segunda fase da ordem do dia, que compreende discussão e votação, parecer sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Proposta de emenda à Constituição, número 1415, em segundo turno, de autoria do deputado Sargento Rodrigues e outros, que altera o artigo 117 do ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado, assegura aos servidores públicos civil e militar o direito de converter em espécie as férias prêmios adquiridas no período que menciona. Na condição de relator, passo a emitir o meu parecer. O relatório de autoria de um terço dos membros da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, tendo como primeiro significatário o deputado Sargento Rodrigues, a proposta de emenda à Constituição de número 14/2015, aberta, altera o artigo 117 do ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado. Aprovada em primeiro turno, na forma original, a proposição retorna a esta comissão com a finalidade de receber parecer para o segundo turno, nos termos do artigo 201.3 do Regimento Interno. Pode ir direto na conclusão, senhor. Conclusão, diante do exposto, opinando pela aprovação em segundo turno da proposta de emenda à Constituição número 14/2015, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. O caput do artigo 117 do ato de disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado para vigorar com a seguinte redação, fica acrescentado o artigo no parágrafo 4 a seguir. Artigo 117, fica assegurado ao servidor público civil e ao militar o direito de converter em espécies as férias prêmio adquiridas até 29 de fevereiro de 2004 e não gozadas nos seguintes casos: quando da aposentadoria, para quitação total ou parcial ao sistema financeiro de habitação ou em situação estadual de financiamento habitacional. Situação não, em sistema estadual de financiamento habitacional. Do saldo devedor do financiamento para aquisição de casa própria, devendo o valor ser repassado pelo órgão pagador diretamente ao agente financeiro após a comprovação pelo servidor de sua condição de mutuário. A efetivação pelo poder público do direito de conversão de que se trata o inciso 2 do caput será feita de modo escalonado ao longo de 5 anos a partir de 2020, observado o critério de antiguidade da aquisição das férias-prêmios, garantindo a efetivação a cada ano, de pelo menos 20% do montante total requerido. Esta emenda à Constituição entra em vigor na data de sua publicação. Em votação? Em discussão. Em discussão, parecer. Presidente. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, não faria aqui uma discussão longa, não, mas eu queria apenas, mais uma vez, fazer uma explanação da ideia, deputado Roberto Andrade, por que nós propomos essa PEC. Primeiro, para dizer que é a quarta legislatura que eu apresento essa proposta, a qual nós viemos perseguindo ao longo desses últimos 16 anos, numa tentativa de acolher uma demanda dos servidores públicos civis e militares do Estado de Minas Gerais. No setor privado, deputado Roberto Andrade, nós temos o regime seletista. Então, o cidadão trabalha e vai juntando o fundo de garantia dele, o FGTS. De que maneira ele pode utilizar o FGTS? Em duas circunstâncias. Quando ele dá aposentadoria, que ele pode sacar todo o FGTS, ou na compra de uma casa própria. Então, ele pode pegar aquele saldo que ele tem do FGTS. Isso no regime seletista, no setor privado. No regime estatutário,
que é o do poder público, nós não temos o dispositivo do FGTS, nós não temos a figura, o direito, que é dos trabalhadores do setor privado. Mas nós temos os trabalhadores do serviço público, os servidores públicos, civis e militares, que até 2004 possuíam o direito, então nós estamos tratando aqui, nós não estamos criando outro direito, eles possuem o direito de converter em espécie as férias prêmio não gozadas. Bom, muitos desses servidores também têm um financiamento junto ao sistema financeiro habitacional, Banco Brasil, Caixa Econômica Federal, principalmente nesses dois bancos, que são bancos oficiais. O que nós estamos propondo? Como eles não podem sacar o dinheiro, ou seja, hoje somente na aposentadoria que eles farão direito, nós estamos aqui agora permitindo que eles possam utilizar o crédito que eles têm dessas férias-prêmio, que eles têm direito a converter em espécie, para abater o saldo devedor, seja total ou parcial, junto ao sistema financeiro de habitação. Então, essa aqui é a proposta, ela tem um cunho social de altíssima relevância e, com certeza, todos os servidores públicos, executivo, legislativo, judiciário, tribunal de contas, Ministério Público, todos eles terão direito. O deputado Arantes, na forma que colocou aqui a emenda no parecer, dá uma tranquilidade enorme para o próximo governo, que até então havia uma preocupação em ter um aporte de uma hora para outra no novo governo. Então, aqui o prazo, o direito, só começa a ser efetivo a partir de 2020. E eles terão, o próximo governo, terão 5 anos para poder cumprir efetivamente o direito que aqui está colocado. Ou seja, então, deu uma dilatação do prazo que vai permitir, inclusive, o próximo governo eleito a votar o seu próximo orçamento em 2019 para 2020, já fazendo a previsão. Da forma que está, eu quero aqui pedir desculpa ao deputado Arantes por mais cedo ter sido áspero, né, com a sua pessoa em relação à proposta, mas lhe confesso que eu ainda espero do colega Arantes que possa ouvir um pouco mais o deputado que está ao lado dele há 12 anos do que o outro ainda que não chegou ainda. Né? Então, acho que a gente ainda tem aqui pelo menos um histórico de 12 anos de convivência e de colaboração mútua. Né? Foi nesse sentido. Porque o que não dá era para você aceitar uma emenda que inviabilizasse o efetivo a proposta. Porque para que vamos reunir 48 deputados em 2 turnos para aprovar uma proposta de emenda constitucional para que o Poder Executivo venha regulamentar? Então, não tem sentido. Então, nós faríamos aí um PLC ou a lei ordinária que ele poderia vetar ou não. Porque a proposta de emenda constitucional ela é diferente. É a mesa da Assembleia que vai promulgar e, uma vez promulgada, o direito está estabelecido. Então, eu queria aqui agradecer, Roberto Andrade, pela disposição, pela presteza das vezes que eu te chamei, o deputado Tadeu Leite, e, obviamente, de forma especial, pela atenção e pela melhor acolhida que deu aqui o deputado Arantes. E eu tenho certeza que agora, uma vez explicado o conteúdo da matéria, todos os deputados vão ter, inclusive, a grandeza de fazer todo o possível para aprová-la na segunda-feira, devido ao cunho social que ela tem. É o cunho social. E você estabelecer um pouco antes o direito que já é do servidor. Porque, às vezes, ele tem um apartamento que precisa quitar a hipoteca até para ele comprar um pouco maior. Mas, se ele não quita, ele não tem condições de ir ao mercado. Né? E, com certeza, também vai ajudar a aquecer o próprio mercado imobiliário. Isso vai ser bom até para o próprio Estado de Minas Gerais, nesse sentido. Então, quero aqui, mais uma vez, agradecer a todos pela paciência e pedir aos senhores que aqui vieram e que compreenderam a matéria que possa nos ajudar a passar essa ideia, que, às vezes, o deputado, o volume de projetos que estão dentro da casa no fim de ano, o deputado não está atento exatamente qual que é o alcance, qual que é o cunho social que essa é a proposta de emenda constitucional 14. Uma vez os senhores tendo conhecimento, agora podem nos ajudar a aprovação dela em segundo turno, na segunda, terça ou quarta-feira, que muito provavelmente será o último dia de votação. Muito obrigado, Alex. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Encerra a discussão.
Em votação, o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença parlamentar dos convidados e do público presente. Desconvoca as reuniões da segunda-feira, dia 16, e também dia 16, às 16 horas e 15 minutos, e também às 18 horas. Determina a abertura da ata, encerra o trabalho. Muito obrigado a todos.